E aí, Aí, mãe, deixa vamos eu aqui tomar café na casa da Chloe. tu é, mamãe? Nessa vasilha Como você aí, né? ocupada já? Tem Tô tipo uma mocinha. peneira que aí você Peneira, pressiona mamãe. em cima aqui, e aperta o pó do Isso. café pra baixo. Deixa eu te mostrar É aqui. assim que eles tomam café lá. Eu vou mostrar pra senhora aqui Fazer uma lenha, fazer como uma é que é lenha. feito aqui o café. Ferve a água lá no fogão, né? Normal. Ferve a Alô, água faz lá uma na lenha. panela. Será que serve? Bota a rabeira no Deixa fogo lá com eu a água. ver. Aí mete o pó de café aqui dentro. Só o pó do Deixa café. de Duolingo, Meu pai já tá rapaziada. fazendo aí, ó. Tá vendo? Qual? Duolingo. Isso aí foi no bar. Duolingo, Aí oui? bota Tu a água connais? Tu quente connais? dentro Oui? Tu as fais aujourd'hui dessa Duolingo jarra aí. français? Com pó lá no fundo. Hoje não, pas aujourd'hui. Aí você pode jogar água dentro aí. Duolingo. Bota a água. Assim. Tudo. Água Mas isso quente. eu quero Lá comer naquela por aqui. parte lá. Aí tem que mexer. Mexe, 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 mexe. Tu attends 5 minutes, Ah Rafael. oui. Mexe, mexe. Tá bom, né? Bota a água quente, faz isso Tá e quoi? bota Tu aí. vas pas filmer pendant 5 minutes? É, não. Ça va faire 5 Deixa minutes? ali. Non. Quartier Ah, 5 rapide, minutes? então. 5 Aí minutes, agora aperta aí, ó, como ele tá fazendo aí, ó. Aí o non. pó vai lá pro fundo. Abra, Eu tinha visto cadabra. Abra, cadabra. um Vou trem mandar pra desse, minha que mãe, o ela pó vai vai fazer apertando coisa aqui no merda. pó, aí fica só em cima Enfin, mon só cœur qui o se fait un rose café, pour la pompe como de se fosse lá l'eau. no fundo. Là, on a bouffé déjà 100 litres. Ah. Ouais.